Oi, crianças, tudo bem? Eu sou a Tia Ana Júlia, essa aqui é a Tia Stephanie. Nós estamos aqui, ó, de máscara, com álcool em gel na mão. E eu vou tirar a máscara. Vou tirar a máscara porque o áudio fica melhor, vocês conseguem me entender. Seguinte, a partir daqui, nós vamos gravar sem a máscara, porque dançar com a máscara fica um pouquinho complicado, a gente não consegue respirar, mas nós vamos manter a distância certinho. Estamos higienizando as mãos, tá? Então fiquem com nossos vídeos. Crianças, agora eu vou passar o passo a passo da dança para vocês. É do filme Descendentes, tá? E vocês podem usar uma maçã ou um limão, um melão, o que derem para vocês segurar, uma bolinha, qualquer coisa. Começa assim: ombro para cima. No ombro, outro ombro, no pé e do lado. Aí a gente vai esperar 4 tempos, tá bom? Então, 5, 6, 7, 8. W, subiu no I, explodiu e subiu no passei, tá? Depois dessa, nós vamos subir, cintura, jogou, jogou. Passou a maçã ou limão para um lado, para o outro e mostrou. 5, 6, 7 e 8. Na segunda música, para ficar um pouquinho mais fácil, nós vamos falar sobre o coração. Primeira parte, fez o coração, abriu o coração, segurou o coração, fechou a mãozinha e movimentou o coração. Agora, para um lado e para o outro. Um, dois, três, quatro, de novo. Cinco, seis, sete, oito. Daqui, a mãozinha de fora. Três movimentos em 2 tempos, então é um, dois, tá? Daqui bateu, segurou, segurou, cabeça, abriu, fechou, subiu e chutou. 5, 6, 7 e 8.